Você já foi enganado várias vezes e não sabia disso. Assista esse vídeo até o final que eu vou te explicar como você mesmo vai conseguir resolver o problema do barulho na sua máquina de lavar. Muitas das vezes o problema não é o mecanismo e você já foi enganado várias vezes porque não sabia disso. Um problema bem comum que acontece com todas as lavadoras é ela apresentar um barulho durante a centrifugação. E muitas das vezes esse barulho ele não vem do mecanismo ou até mesmo do rolamento. Ele vem apenas desse kit Kami que acaba saindo. Com isso, ele fica batendo aí na polia, fazendo muito barulho, principalmente quando a máquina vai centrifugar. Para você resolver, é só deitar a sua lavadora, encaixar ele novamente na mesa do mecanismo e testar para saber se ele não vai sair novamente. Se ele não sair, você vai colocar a correia no lugar e depois colocar a sua máquina para centrifugar e lavar. Ela vai fazer todos os processos normalmente. Se você gostou, não se esqueça de compartilhar essa dica e deixar o gostei aqui nos comentários e colocar o modelo da sua lavadora que eu vou trazer